jogando com vontade. Carpegiani reclamou muito da postura do time contra o Palmeiras. Vitinho. René pediu Vitinho no cruzamento pro Paquetá. Olha a sobra, olha o gol. Gol! Fala aí, galera. Se você curtiu esse vídeo, deixa o seu joinha para nos ajudar. Se inscreve aqui no canal e ativa o sininho para não perder os próximos vídeos. Valeu, um abraço.